Voltando-se para os judeus, disseram-lhes: Não acho nele crime algum, mas tendes por costume que vos solte alguém por ocasião da Páscoa. Quereis, pois, que eu solte o rei dos judeus? Então todos gritaram, dizendo: Este não, mas Barrabás. E Barrabás era salteador. Pilatos, pois, tomou então Jesus e o açoitou. E os soldados, tecendo uma coroa de espinhos, lhe puseram sobre a cabeça. E lhe vestiram com a veste de púrpura e o entregaram para que fosse crucificado. E quando saíram, encontraram um homem chamado Simão Cirineu, a quem o obrigaram a levar a cruz atrás de Jesus. E chegando ao lugar chamado Gólgota, aí o crucificaram com dois ladrões. E junto à cruz estavam sua mãe e o discípulo a quem ele amava. E era já quase a hora sexta, e houve trevas em toda a terra, até a hora nona. E o sol se escureceu, rasgou-se o véu do templo, e Jesus, com um grande grito, exclamou: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. E dizendo isto, expirou. E eis que um homem por nome de José de Arimateia e Nicodemos pediu a Pilatos o corpo de Jesus, e havendo tirado da cruz, envolveu-o em um lençol e o colocou num sepulcro cavado numa rocha, onde ninguém havia sido sepultado. Palavra da salvação. Senhor prefeito, vice-prefeito, vereadores, povo de Deus aqui presentes, acólitos, coroinhas, apostolado da oração e demais movimentos da nossa paróquia, turistas que nos honram com a sua presença. Olhando para este cenário, o nosso pensamento voa. E aí nós começamos a pensar nessa cena tão antiga e tão nova. Nós não cansamos de meditar sobre essa cena aqui na nossa frente. Todos os anos, esta praça fica lotada como agora. E não só aqui, mas em centenas, centenas de paróquias pelo Brasil afora. São multidões e multidões neste momento meditando sobre a paixão e a morte de Jesus. E olhando, nós vemos a cruz, ou as três cruzes: Dimas, Gestas e Jesus. Jesus no meio, a cruz. Por isso nós iniciamos fazendo o sinal da cruz. Nós não podemos buscar esta ou aquela igreja, ou mesmo procurar a casa de Deus, só porque nós precisamos de um milagre, precisamos de uma graça. Mas temos que buscar a Deus, porque eu me sinto bem amando a Deus. Eu me sinto bem estando na casa de Deus. Eu me sinto feliz estando perto de Deus. Como é gostoso tirar um pouco do nosso tempo, Deus que nos dá 24 horas, e aí tirar alguns minutos, pelo menos, e dedicar esse tempo a Deus, na oração, na meditação, na escuta da palavra de Deus. E no final de semana, o domingo, que é o dia do Senhor. O próprio nome está dizendo: Dominus Domingo, que é o dia do Senhor. O domingo pertence a Deus. Nós não temos o domingo para passear, também passear. Os discípulos tinham voltado de uma missão que Jesus havia enviado de dois a dois. Quando eles chegaram, o próprio Jesus falou: Vamos descansar um pouco. Me chama muita atenção isso que Jesus falou. Nós precisamos de descansar um pouco.
igualzinho, igual você, turista, que veio de longe para descansar um pouco aqui na nossa terra. Nós que sempre saímos daqui e vamos até, talvez, para a sua terra também. E lá nós vamos descansar. O próprio Senhor pede, é preciso descansar um pouco. E o próprio Papa Bento XVI, ele pede que nós temos descansarmos também um pouco. O nosso corpo não é máquina. É preciso parar de vez em quando. Nós não podemos achar que nós vivemos para trabalhar. Nós vivemos é para Deus. Mas o mundo de hoje, que é um mundo que nós somos escravos do relógio, não temos tempo para descansar um pouco. E o nosso corpo acaba adoecendo. Esse corpo que é um presente de Deus, que é templo do Espírito Santo, nós acabamos forçando demais e aí adoecemos. Então os dois sobem e aí eles pegam aquela inscrição onde está escrito Jesus de Nazaré, rei dos judeus. Jesus é rei não só dos judeus, é rei do mundo, porque ele é o filho do dono do mundo. Coroa feita de espinhos. Desde cedo, essa coroa estava na cabeça do Cristo, machucando a sua cabeça. A cena que muita gente não consegue entender, até ridiculariza. Mas nós devemos entender, aqui é a prova de amor. Então, eles vão, pegam a mão direita, tira o cravo da mão direita de Cristo. E então, José de Arimateia e Nicodemos desce a mão direita. Depois vai descer, tirar também o cravo da mão esquerda. Vai descer também lentamente, com amor, com carinho. O Evangelho de São João diz que José de Arimateia levou o equivalente a 30 quilos de mirra e outras substâncias que eles usavam para envolver o corpo do morto. Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. O espírito já estava em Deus. Estava ali somente a matéria, somente o corpo. Como um dia vai ficar o nosso também. Sem vida, por enquanto, sem vida. Não vai ficar sem vida para sempre, igual o nosso. Nós não morremos para sempre. É morrendo que se vive para a vida eterna. Esse corpo descido da cruz, ainda quente, é acolhido por sua mãe. Do nosso lado está ali a mãe de Cristo representada naquela imagem, que nós chamamos de Nossa Senhora das Dores, porque ela padeceu muitas dores. A Igreja, como mãe de todos nós, ao longo dos anos, deu a mãe de Cristo o nome de Nossa Senhora das Dores. Nossa Senhora que tanto sofreu, ela é também a corredentora, nos ajudando seu filho a nos resgatar da morte e do pecado. Descendo o corpo de Cristo, que eles depositaram ali, a sua mãe, diz lá no centenário das dores. Nós que celebramos e terminou sexta-feira passada os centenários das dores. Centenário, sete dores de Maria. Sete, sendo o número da plenitude. Sete, todas as dores. Cada dia uma nós celebramos. E Nossa Senhora recebe o corpo sem vida do seu filho. Hoje, quantas mães sofrem assim também? Quantas mães hoje veem seus filhos padecendo na droga ou qualquer tipo de droga e ele vai morrendo lentamente. Às vezes chega no extremo e aí a mãe sofre. Nossa Senhora é essa mãe que intercede a Deus por todos os sofredores, por todas as mães. Agora o Cristo foi colocado no esquife. Todos nós sabemos que é uma imagem.
mas aqui representa para nós o Cristo que realmente morreu dessa forma. Agora, com essa imagem no esquife, com a imagem da mãe de Jesus, numa demonstração de fé pública, numa demonstração de carinho e amor. Daqui a pouco vamos sair com a procissão. Nessa procissão, nós vamos rezar, vamos meditar. É o que estamos fazendo agora. Como é bonito olhar daqui de cima e ver as pessoas com interesse, olhando esse momento, com vontade de aproximar de Deus, com o coração contrito, com vontade de viver a sua fé. Numa demonstração de fé, nós vamos acompanhar essas duas imagens. Depois vamos retornar aqui à matriz, onde vamos poder beijar, dar o nosso ósculo ao Cristo, ao corpo dele no esquife e também à sua mãe. Mas agora vamos ouvir a orquestra, que vai executar mais um motivo.
figurantes, representando figuras do Antigo Testamento, vão acompanhar também a procissão. Thank you.
Quasi vidue.
Rezemos a oração que mais agrada a Nossa Senhora.
Miguel, Sandra Verônica. Vitória de Jesus sobre a morte.